Teste 1, 2. Bom dia a todos. Acredito que dá para ouvir legal, o microfone está bem alto aqui. Queria primeiro agradecer a presença de vocês nessa manhã bem geladinha. Resolveram acordar um pouquinho mais cedo para
aprender um pouco mais, adquirir mais conhecimento, conhecer mais pessoas. E vamos lá. Quem é que trabalha com PHP? Só para ter uma noção. Bom, tá mais ou menos. Então, vamos lá. Vou falar aqui de JAX Debug. Primeiro, eu vou falar um pouquinho de quem sou eu. Eu sou o diretor de tecnologia na Lision Tech, é uma cooperativa de trabalho com foco em tecnologia, especialmente em software livre, né? A gente é lá do Rio de Janeiro, mas temos profissionais em diversos estados. Temos profissionais em São Paulo, Minas Gerais, Distrito Federal, Mato Grosso e por aí vai. Quem estiver interessado em conversar um pouquinho mais sobre cooperativismo, sobre metodologias de gestão empresarial diferentes do tradicional, né? Onde a gente vê o dono da empresa andando de Ferrari e a pessoa que realmente faz a coisa acontecer o tempo inteiro pegando a lotação, né? A gente está aí à disposição durante o evento. Eu trabalho com PHP desde 2003. Sou amante de open source, evangelista PHP. Eu já viajei boa parte do Brasil palestrando sobre tecnologia, falando sobre PHP em grandes eventos como o PHP Conference Brasil, que esse ano, por sinal, sempre foi lá em São Paulo. Esse ano vai ser aqui em Porto Alegre, em dezembro. Fica o convite aí para todo mundo. PHP Conference Brasil é o maior evento de PHP nacional que a gente tem. Vem palestrantes do Brasil inteiro e palestrantes internacional. É um evento que, inclusive, a gente já teve o prestígio de receber a pessoa que criou o PHP, que foi Rasmus Lerdorf. Ele já palestrou nesse evento há acho que uns 4 anos atrás, mais ou menos. Eu sou certificado, Zend Certified Engineer, que é a certificação que tem para PHP. No Brasil tem hoje 518 pessoas certificadas, e não são muitas. Fica aí o estímulo para a galera para tirar a certificação. É o grande diferencial profissional, ajuda bastante. Faço parte da organização da comunidade PHP Rio, que é a comunidade de desenvolvedores PHP do Rio de Janeiro. Aqui no Rio Grande do Sul tem o PHP RS, e como sou apaixonado por comunidades também, né? Isso é um diferencial de carreira para muitas pessoas. Estou aqui com a camisa do PHP RS. Se vocês quiserem conhecer também, trocar uma ideia sobre a comunidade, é só me procurar aí fora. Não sou daqui do Rio Grande do Sul, mas eu estou em quase todas as comunidades PHP do Brasil, ajudando a galera, dando algumas dicas. E nas redes sociais vocês me encontram por esse nome de usuário, Vitor Matos ou Vitor Matos RJ, e algumas outras que eu não consegui pegar o Vitor Matos. Não precisei colocar o nome das redes sociais, porque quem as utiliza reconhece pela logo, né? Quem tiver alguma dúvida durante a apresentação, pode levantar a mão e perguntar, não tem nenhum problema com isso não, fiquem à vontade, tá? Não se sintam constrangidos, não estou aqui só jogando conhecimento, eu quero compartilhar conhecimento, tanto para vocês e de vocês para mim. Fiquem à vontade de falar qualquer coisa. Hoje a gente vai falar sobre o que é Xdebug, por que utilizar, como fazer a instalação, os primeiros passos de uso, como fazer uma depuração de código em tempo real, a análise de cobertura de código, que é o Code Coverage, e realizar profiling de aplicações. A gente vai ver um pouquinho mais à frente sobre o que é cada uma dessas palavras diferentes, para quem não conhece. Alguém aqui já trabalha com Xdebug? Ah, legal. Poucas pessoas. É bom que. Espero que depois dessa palestra mais pessoas saiam daqui trabalhando com Xdebug. O Xdebug, ele é uma extensão que ele ajuda bastante a gente fazer o debugging, então, de uma aplicação. Ela se tornou disponível em 2002, já é bem antiga, já tem um bom ciclo de vida aí, né? Foi desenvolvido por um cara chamado Derek Hittens. É uma extensão para PHP, ela é escrita em C. A boa parte das extensões para PHP, elas são escritas em C. Às vezes eu costumo comentar nas comunidades, em eventos, que o PHP é praticamente um framework de C para web, né? Então, se o que você não consegue. PHP é uma linguagem que já tem mais de 20 anos de mercado, já está indo para, acho que 22 ou 23 anos por aí. E é difícil ter alguma coisa que a gente não consiga fazer em PHP. Mas digamos que tem alguma biblioteca que você utiliza e ela é escrita em alguma outra linguagem, é possível você utilizar isso em PHP sem problema algum. Inclusive, ontem eu comentei sobre a possibilidade de instanciar classes do Java dentro do PHP. Isso é algo completamente viável de ser feito. Por conta de ser uma linguagem que é escrita em C, é fácil você pegar e acoplar qualquer
outra linguagem ou biblioteca ou aplicação que já esteja pronta para se comunicar com o PHP é de boa. É de código-fonte aberto, o Xdebug, que é o foco do evento, né? É utilizado para debugar e otimizar aplicações. Ele é fenomenal para isso. Ele utiliza o protocolo DBGP. Eu não vou entrar muito em detalhes em relação ao protocolo, porque não é muito o foco da palestra. E permite fazer profiling de aplicações, que é a gente fazer análise do custo que a aplicação está tendo, né? Quanto tempo que ela leva para concluir, onde é que estão os pontos mais, os gargalos da aplicação, e cobertura de código também. Mas vamos lá. Quando eu comentei sobre essa palestra com uma amiga minha um tempo atrás, ela falou: cara, você vai falar de hambúrguer, é cheeseburger? Não, não, é Xdebug, é diferente. E a gente olha ali o hambúrguerzinho, eu fiz uma comparação até porque quando a gente começa a trabalhar com Xdebug, a gente começa a ter uma vida muito mais saudável, porque a gente consegue identificar os problemas da aplicação de uma forma muito mais rápido e conseguir trazer a solução para o cliente muito mais fácil, né? A gente deixa de perder tempo. Às vezes, um profissional que trabalha sem uma aplicação com debugging ou sem testes pode levar talvez uma ou 2 semanas para trazer a solução para um problema, que um profissional que trabalha com testes e o Xdebug também, que é uma ferramenta para você fazer debugging, é um pouco diferente de teste, é uma abordagem diferente, o profissional poderia levar talvez um dia ou menos para resolver um problema. Mas por que a gente vai utilizar o Xdebug? A gente debugar sem o Xdebug é como se a gente estivesse utilizando as ferramentas erradas para o que a gente está fazendo. Não tem como você fazer uma análise do fluxo de uma aplicação, até é possível, mas vai levar muito mais tempo, analisando linha a linha, entrando método por método, e você pode certamente vai acabar se perdendo na sua análise. Quando a gente está debugando sem Xdebug, o que que a gente faz? É o clássico VARDUMP, para quem não trabalha com PHP, quem não conhece PHP ainda, VARDUMP é uma função no PHP que você consegue colocar de uma forma visível o conteúdo de variáveis. Você consegue imprimir na tela um objeto, consegue imprimir um array, uma estrutura, né, um vetor, alguma coisa do tipo. E o printr, que também é uma outra função para você debugar sem utilizar uma ferramenta de debugger. E fica horrível, né? Ou então o error log, que você consegue jogar para um arquivo de saída, uma outra forma de também debugar. Só que fica muito feio você começar a escrever dentro do teu código funções para você debugar a sua aplicação. Fora que por acidente você pode acabar comitando isso daqui. Sem uma suite de testes, sem testes funcionais, sem testes unitários, isso pode acabar por acidente indo para a produção. Como eu já vi em algumas páginas, em alguns lugares, isso realmente acontece. Então, uma das. Quebra um galho em alguns momentos, mas evitem de fazer isso, porque é uma das piores formas de se debugar uma aplicação. Dá para a gente debugar utilizando o Xdebug, que é o exemplo que eu estou trazendo aqui. E também trabalhando com testes, né? Porque a gente, com cobertura de teste, a gente consegue identificar as partes da aplicação que estão dando problema. E a questão de trabalhar com log, o ideal não é utilizar dessa forma como está aqui, usando o error log de cara. É interessante você utilizar alguma solução para fazer log da aplicação. É essencial, mesmo trabalhando com Xdebug. A importância dos logs não deixa de existir. É essencial para você fazer o tracking e saber exatamente por onde está passando e te facilitar até para utilizar uma ferramenta de debugger. Sem Xdebug, o que a gente faz? A gente altera algo na aplicação, dá um refresh na página, verifica como funcionou, volta de novo lá, modifica mais uma vez o código, bota mais algumas variáveis porque faltou, não tem informação suficiente, você dá um printr, dá um echo. Imprime mais variáveis na tela para ver como é que fica, repete tudo de novo, depois você esquece de limpar o debug, o teu exit que você colocou, manda o chefe testar a aplicação, quando vai ver, caramba, está com exit, está com vardump lá no meio do teu código, tem uma variável sendo impressa que não era para ser impressa, e é um negócio bem feito, bem feio, né? Fica igual a questão ali do filme, tira casaco, bota casaco, tira casaco, bota casaco, fica aquela questão repetitiva, né? Altera uma variável, bota para imprimir, dá um F5 no browser. E o tempo que é para fazer isso? Com o Xdebug também, trabalhando com o Xdebug, por que a gente vai utilizar?
A gente passa a ter a habilidade de conseguir praticamente pegar a mosquinha lá com o rachis, você vai exatamente no ponto onde está o problema. A gente adiciona um breakpoint, que é um ponto de parada dentro da IDE que a gente está trabalhando, executa a aplicação lá no navegador ou na linha de comando, seja onde essa aplicação estiver rodando. Você voltando na sua IDE, vai estar parada exatamente naquele ponto, você consegue visualizar o valor de todas as variáveis, inclusive manipular o valor de algumas variáveis para você analisar como é que poderia passar por algum outro ponto e tudo. Vou falar um pouquinho mais à frente sobre isso. Você consegue visualizar todo o backtrace da execução da aplicação. O que é backtrace? Backtrace é todo um método. Você tem aqui, chama outro método, chama outro método, chama outro método. Essa sequência do fluxo por onde a aplicação está passando é chamado de backtrace. Navegar por métodos, navegar por arquivos também, você dá um require no arquivo, entra na execução daquele arquivo lá que você deu require e por aí vai. Isso tudo é o backtrace da tua aplicação. É o fluxo que passou até chegar àquele ponto onde você está. Com o Exadebug a gente consegue verificar todo esse backtrace. Inclusive isso facilita, por exemplo, quando a gente está trabalhando com alguma aplicação legada que você desconhece qual é a base de código, não sabe como aquele negócio todo funciona. Com o Xdebug a gente consegue facilmente colocar um breakpoint na aplicação e entender um pouco mais do framework que está sendo utilizado, da base de código. A gente consegue ter muito mais domínio da aplicação, mas não elimina a importância de a gente trabalhar com testes unitários. Vou sempre reforçar isso daqui. A instalação dele é super simples. Em qualquer ambiente que execute PHP, é possível você instalar o Xdebug sem problema algum, seja em distribuições de Linux, baseado em Debian, que eu dei o exemplo aqui, usando o apt-get install php-xdebug, você consegue instalar de boa. O manual completo do Xdebug, vocês encontram lá no xdebug.org. Para conferir a instalação é super simples, php-v, já vai aparecer de cara lá. Aqui embaixo, está até em negrito aqui destacado, com o Xdebug na versão 2.5.1. Essa aqui é uma versão um pouco mais antiga, já está numa versão mais nova do que isso. Ou utilizando uma famosa função no PHP, que é o PHP Info, que a gente consegue visualizar todas as informações de execução da aplicação, variáveis e tudo mais, configurações de ambiente. Ele aparece um bannerzinho lá dizendo que está funcionando com o Xdebug, está aqui embaixo, destacado. Com o Xdebug. Com isso a gente confere que está realmente funcionando. Tem outras formas também, a gente consegue verificar na linha de comando, tem como você verificar todas as extensões que estão instaladas. Eu não lembro de cabeça agora qual é o comando exato. Mas acho que é php-i, se não me falha a memória, se alguém puder. Hã? Menos m? Módulos, né? Menos m de módulos. O i acho que é do PHP Info que ele imprime todo. Você dá um php-i, dá um grep para você verificar. O -m você vê exatamente os módulos que estão instalados. Dá para instalar também usando o Pickle, que é um gerenciador de extensões do PHP. Também é super simples. Sudo Pickle install Xdebug para conferir a instalação. É a mesma coisa. Pode ser instalado também a partir do código-fonte. Tem que instalar algumas dependências, tem que ter o PHP na máquina, o PHP ISE, que é para você compilar uma extensão, tem que ter Git. A gente clona o repositório, vai para a pasta do Xdebug, roda o PHP ISE que ele gera os artefatos iniciais para a gente conseguir compilar uma extensão, configura, roda um script de configuração para o teu ambiente, make e make install. Só isso daqui, o Xdebug já está instalado a partir do código-fonte, para quem for mais ousado, quer experimentar as últimas versões lá de desenvolvimento e tudo, é possível instalar a partir do código-fonte. Vai vir a versão mais nova, normalmente vem o menos dev aqui no nome da extensão. Aqui também está o menos dev. Também é possível instalar baixando o arquivo .so, sem problema algum. E também uma outra forma de certificar que o Xdebug está instalado, né? Você dá um cat lá no arquivo de configuração do Xdebug. php-m, está aqui, coloquei. Era só avançar os slides que eu poderia ver isso. Voltando um pouquinho aqui.
Para quem utiliza outros sistemas operacionais que não sejam baseados em Unix e tudo mais, é possível instalar também sem problema algum. A instalação, inclusive, é super simples. Se você rodar aquele comando phpinfo, o método phpinfo, né, a função. Nervoso aqui um pouquinho. Você roda a função phpinfo, ele te dá aquele output. Você copia o output, vai na página do Xdebug, cola ele lá, tem uma caixinha de texto. E ele te diz exatamente qual é a extensão que você tem que baixar do Xdebug. Se tem que ser para 64 bits ou não. E por aí vai. Ele te dá exatamente a extensão, o binário que você tem que baixar no Windows. Ele te diz exatamente qual a DLL que você tem que baixar e como fazer a configuração. É super tranquilo configurar em outros ambientes. Funciona também sem problema nenhum, utilizando o Docker, obviamente. Para quem já trabalha com Docker aqui, dá para instalar o Xdebug com Docker sem nenhuma dificuldade. Eu não coloquei nenhum exemplo aqui com Docker, mas quem tiver dúvidas, eu posso, depois da palestra, mostrar alguns exemplos aqui. Arquivo de configuração. Aqui tem coisa pra caramba, ninguém vai ler isso aqui agora, mas é só para vocês visualizarem aqui, tem configuração pra caramba. Aqui acho que não está nem a metade da metade das configurações que podem ser feitas. Esse daqui é o que eu costumo utilizar para meu ambiente de desenvolvimento. Eu fiz algumas configuraçõezinhas a mais. Boa parte disso é desnecessário. Só a primeira linha aqui, default enable on e remote enable on. Colocando isso daqui, você já consegue. Ah, também remote auto start on. Essas três linhas aqui a gente já consegue utilizar o Xdebug com breakpoint e tudo mais. O que acontece quando a gente imprime usando um vardump ou algo do tipo, alguma informação na tela? A gente vê um negócio desse, completamente ilegível. Isso aqui é o array, deve ser o underserver, provavelmente. Não, não é underserver, não. Aqui são todas as variáveis de ambiente, na verdade. Fica um negócio feio pra caramba. Aqui é quando, por padrão, o Xdebug, quando você já habilita ele, ele exibe. Sempre que ele dá um warning, ele exibe todas as variáveis de ambiente e tudo mais. Tem como você colocar para ele fazer isso. Está lá nas configurações. Ele, por padrão, ele vai ficar completamente ilegível. Mas tem uma mágica bem interessante que a gente pode fazer, que é colocar as variáveis mais amigáveis para serem exibidas no navegador. Quem trabalha com XAMPP já está acostumado a ver essa tela daqui. Que o Xdebug ele já vem habilitado por padrão em instalações XAMPP, que é Linux, Apache, MySQL, PHP, ou Windows, Apache, MySQL, PHP, e por aí vai. Por padrão já vem habilitado. Quando a gente está trabalhando com o XAMPP ou habilita para visualizar as variáveis amigáveis no Xdebug, a gente vai conseguir visualizar todo o backtrace aqui da aplicação, consegue visualizar exatamente o erro que deu aqui de uma forma muito mais amigável. As variáveis de ambiente aparecem todas aqui direitinho, coloridas, com highlight e tudo mais. Fica muito mais fácil. E a gente consegue também definir lá na configuração do Xdebug quais são as variáveis que a gente vai fazer um dump delas. Ele não necessariamente você precisa dar o dump de todas as variáveis numa tela de erro. Isso aqui é para ambiente de desenvolvimento, tá? Não é para produção, obviamente. O Xdebug não deveria nem estar habilitado em produção. Em ambiente de desenvolvimento, a gente consegue definir que eu quero imprimir o GET, eu quero imprimir o POST apenas. Isso é o que me importa. Não quero saber o $server ou algo do tipo. Como é que a gente faz isso? Xdebug dump asterisco. Aqui no caso, você pode colocar asterisco, ele vai imprimir todas as variáveis. Cookie, files, GET, POST, request, server, session, por aí vai. Se você quer, quando der algum erro, imprimir só as variáveis que vieram por GET, dump GET igual asterisco. Ele vai imprimir todas as variáveis que vierem por GET. Você, inclusive, pode filtrar algumas variáveis específicas ali. Por exemplo, eu quero só visualizar estou debugando uma aplicação que roda em vários containers diferentes, em vários servidores diferentes. Não sei de onde é que está vindo a requisição, sei lá, seja lá o que for. Eu quero ver qual o remote address e qual o request method apenas. Então, eu só posso definir, eu posso filtrar o array server para imprimir só essa chave sempre que der algum erro. Isso é algo super útil também.
Quando a gente está trabalhando na linha de comando, também é possível utilizar o Xdebug sem problema algum. Em qualquer lugar que você consegue rodar o PHP, você consegue rodar o Xdebug. Na linha de comando, a gente consegue também colocar as variáveis para serem impressas de uma forma amigável. Ele dá o highlight lá na linha de comando sem problema algum. Para fazer isso, é só habilitar o clickColor igual a on lá no arquivo de configuração do Xdebug. E o default enable on, que aí quando der algum erro, ele já vai imprimir o erro lá de cara. Esse maxdef e maxchildren aqui é interessante porque, por exemplo, a gente tem uma estrutura muito grande de arrays, um array que o conteúdo dele é outro array, que é outro array, que é outro array, que é outro array, que é por aí vai. Ou então, um objeto que uma propriedade dele é um outro objeto, que daquele objeto tem outro e por aí vai. Se é um negócio muito grande e o maxdef aqui, a quantidade de informações que ele vai imprimir for um valor muito alto, você pode acabar travando o seu navegador, então imprimindo informações desnecessárias na tela. Então dá para você controlar essas informações aqui tranquilamente. E tem que habilitar também o overload vardump, para ele sobrescrever o output padrão do vardump. Ele vai pegar o output do vardump e colocar aquele highlight e botar todo bonitinho. O que acontece muito quando a gente vê com a galera trabalhando com PHP é quando o pessoal coloca um arroba na frente de uma função que está dando algum warning na tela ou algo do tipo. Isso é bem comum da gente encontrar dentro de código. O desenvolvedor está vendo um warning aparecendo lá na tela, não sabe como resolver aquele problema, precisa tocar para frente, bota um arroba lá na frente, que resolve o problema. Quem nunca fez isso, quem trabalha com PHP? Mas é possível a gente fazer com que isso seja exibido na tela novamente. Mesmo que tenha um arroba na frente do código, a gente habilita esse screen igual a 1, ele vai eliminar qualquer possibilidade de arroba que tiver na frente do código e vai imprimir novamente os erros que estão acontecendo. O problema de se colocar um arroba na frente do código é que a gente está ocultando o problema real. Então, o ideal é não utilizar o arroba. Por exemplo, você está usando o método, bota o arroba na frente do método, porque ele esperava uma string e você passou um array para ele e cagou o negócio todo. Então a gente coloca um arroba para ignorar. Não façam isso, tenta resolver o problema e passar a variável correta para ele. A gente consegue evitar, foi o exemplo que eu falei aqui da. Ah, não, isso aqui ainda não. A questão da recursividade. Quando a gente trabalha com recursividade com PHP, quem já tentou fazer algo recursivo e nunca travou a máquina? Porque ele começa lá a bater na recursividade e estoura processamento, estoura tudo e já era. A gente consegue evitar isso no Xdebug. A gente pode, colocando isso daqui, ele faz com que. Desculpem. Com que evite de se passar mais de 3 vezes, por exemplo, em uma função que é recursiva. Ele iterou uma vez, iterou a segunda, iterou a terceira. Quando for para a quarta vez, o Xdebug já vai matar a execução da aplicação e já vai dar um fatal erro lá, dizendo que passou a quantidade de vezes que deveria ter passado por aquela função. Isso aqui é interessante quando a gente está trabalhando com recursividade para evitar de crashar a aplicação, né? De dar algum problema grande. Mas o ponto bem legal do Xdebug, que é a gente debugar ao vivo, que é você colocar o breakpoint e fazer análise do código, isso é fenomenal. A gente utiliza o protocolo DBGP, como eu já comentei, que é o Debugger Protocol. É um protocolo que é utilizado por outras linguagens também, por exemplo, Python, Perl e outras linguagens mais utilizam esse mesmo protocolo para poder trabalhar com o debugger. Não é algo exclusivo do PHP, é um padrão é uma tecnologia padrão de mercado já que é utilizada. É compatível com diversos clientes. Inclusive, quem trabalha com um VI aqui, não sei se tem algum desenvolvedor louco que curte trabalhar desenvolvendo com VI, é possível utilizar o Xdebug no VI também, sem problema algum. Quem tiver interesse, depois eu passo o meu WinRC, ele já está configurado para trabalhar com o Xdebug. É de boa, você consegue navegar e tudo entre os arquivos e tal. A gente pode alterar o valor das variáveis, como eu já comentei. A gente consegue fazer o debugging remoto. Por exemplo, você tem um servidor de homologação
que a aplicação funciona em ambiente de desenvolvimento, mas em homologação ela está quebrando. A gente não consegue descobrir como é, o que está fazendo pra, o que está acontecendo para aquela aplicação quebrar. A gente consegue ativar o debugging remoto para colocar um breakpoint, abrir o código e tal, se conectar. No caso do debugging remoto, você diz quais são os IPs que estão permitidos para trabalhar com Xdebug. Lá no servidor você faz essa configuração. Então você abre a sua IDE, dá um refresh lá no browser e a tua IDE vai parar exatamente na linha de código que está crashando lá no servidor. Tem que ter o código local também, obviamente. A gente consegue fazer também debugging condicional. Isso aqui também é algo super interessante. A gente está, por exemplo, tem um loop lá com 100 interações. Um for de 0 a 99, por exemplo. Mas você quer fazer análise só quando a variável lá que você está utilizando está com valor igual a 75. Você coloca um breakpoint e bota uma condicional dizendo que eu quero que pare aqui só quando a variável tiver o valor igual a 75. Ele vai passar por todas as vezes, quando tiver igual a 75 ele vai parar naquele ponto. Isso é possível de ser feito também. Como eu comentei, tem client para diversas IDEs e editores, PHP Eclipse, o PHP Storm, que é o que a galera curte pra caramba. Vou aproveitar que eu estou em um evento de software livre. PHP Storm é uma ideia altamente proprietária, não é software livre esse negócio. Quem gosta de software livre, não use PHP Storm. Esse negócio não é software livre. O Vim, ele, obviamente, é software livre. Tem o Emacs também funciona, tem plugin para você trabalhar. NetBeans, que é uma ideia que é software livre. Notepad++, mais. Eu não me lembro se Notepad++ mais é software livre, acho que não é não. Mas também é possível utilizar. O Eclipse, que é a que eu mais utilizo, a ideia é um negócio bem particular, é uma questão de vício mesmo, né? Você começou a utilizar aquilo, pode ter ideias melhores, mas você já se acostumou e segue com aquela a vida inteira. Hoje em dia, inclusive, tem o Visual Studio Code, que é super legal, é uma ideia super leve. Por incrível que pareça, apesar de ser desenvolvido pela Microsoft, que é uma empresa que está apoiando bastante software livre, a Microsoft desenvolveu o Visual Studio Code, que é uma ideia que é livre. Se vocês derem uma olhada no repositório deles, tem contribuidores pra caramba, tem bastante estrelinhas lá. Eu não coloquei aqui na lista, mas funciona, está nos asteriscos ali. Como é que a gente trabalha no Eclipse? Ah, esse print aqui é um pouquinho antigo, não está mais no Neon não, já está no Oxygen, o Eclipse. É bem simples, a gente vai lá em Window, Preferences, quem quiser configurar depois tem todo o passo a passo aqui detalhado, com a sequência de onde que é para ser feito. Lá em Preferences vai em PHP, Servers, o Debugger, por padrão que ele vem, é o da Zend, é o Zend Debugger. Você troca aqui para o Xdebug, aliás, clica em editar lá primeiro, vai aparecer a telinha, troca para o Xdebug. Em seguida, lá em debug, em PHP, debug, na mesma tela, desmarcar essa opção aqui, break para parar na primeira linha. Porque, por padrão, acho que em todas as IDEs, isso vem marcado por padrão, para ele parar sempre na primeira linha. Isso é bem chato, porque quando você bota o breakpoint, você abre lá o código, ué, não parou onde eu botei breakpoint, parou lá no, sei lá, no index.html ou algo do tipo. Então é interessante a gente desmarcar essa opção daqui para resolver esse problema. Isso aqui é uma característica específica do Eclipse. Tem muita ideia que não funciona desse jeito. A possibilidade de aceitar sessões remotas de qualquer lugar. Aí você consegue trabalhar no terminal ou no browser. Você dá um F5, ele para automaticamente. Algumas ideias você precisa dar o play para começar a trabalhar com o Xdebug. No Eclipse não precisa. É só botar o breakpoint, dar F5 lá no teu navegador, ou então executa a aplicação no terminal que ele automaticamente vai parar. Para fazer isso é só seguir esse passo a passo daqui. Ele vai, na hora que der F5, ele vai parar na tua IDE. O que a gente faz para o auto-start funcionar? Para ele parar automaticamente. Debug enable on, remote auto-start on. Só isso daqui a gente já consegue
trabalhar com o Xebug, como eu já tinha comentado anteriormente. O que, que a gente pode fazer quando a gente está debugando? A gente pode definir um breakpoint, que é abrir a nossa ideia e embarcar a linha. Caramba, o tempo passa rapidão. A gente pode entrar no método, você está passando por linha a linha. Encontrou uma função lá, você consegue entrar naquela função e fazer a análise dela. Você pode voltar e tal, executar até um cursor e por aí vai. Vou acelerar um pouquinho, que senão não vou conseguir concluir. Para algumas ideias precisam dar o start e o stop no Xdebug. Isso tem extensões para os navegadores, que também dá para se fazer isso direto no navegador. Mas eu quero ver isso ao vivo. Vamos mostrar. Será que dá tempo? Eu acho que vai ficar meio zoado aqui por conta do projetor. Vai ficar bem zoado. Bom, a gente puxa no zoom aqui um pouquinho, que resolve o problema. Bom, arquivo HTML. Vamos pegar aqui algum script PHP. Vamos lá. Qualquer PHP. Pronto, esse aqui tá bom. A gente chega e bota, clica duas vezes aqui na linha, ele vai ficar uma bolinha aqui, indicando que está com breakpoint. Quando a gente der um F5 lá no browser, ele vai parar aqui e vai executar exatamente nessa linha. Como o tempo está curto, eu não vou dar um live bem legal aqui para a gente conseguir concluir. A parte de coverage, o que que é? Quando a gente está trabalhando com testes unitários, um negócio super importante é saber o quanto que a aplicação está com cobertura de testes. O Xdebug, ele é quem faz a parte de coverage do PHP Unit. Como que ele faz isso? Ele passou, você rodou um teste unitário em cima de um método da tua aplicação. Ele vai carregar a tua aplicação inteira, vai chegar lá naquela classe e vai passar por aquele método, de acordo com os argumentos que você passou, vai ter um fluxo específico dentro do método. Como ele chamou vários arquivos, ele vai identificar que tem vários arquivos que não têm cobertura, que é o caso aqui desse exemplo que eu coloquei. Aqui a gente sabe que nessa pasta command, nessa aplicação, ela está com 98% de coverage. Aqui no exception está com 100% de coverage. E por aí vai. A gente consegue melhorar a cobertura de teste da aplicação utilizando o Xdebug. O profiler, para que ele serve? A gente consegue encontrar os gargalos na nossa aplicação. Tem algumas ferramentas que fazem isso, que é o PHP WebGrind, é escrito 100% em PHP, obviamente. Para quem trabalha com Apple, que não, aí é a gosto de cada um, né? Tem o Mac AllGrind, que também serve para isso. Tem o KCacheGrind, que ele é para o KDE, mas funciona em qualquer gerenciador de interfaces gráficas para Linux. Ih, caramba, minha bateria. Esqueci de ligar o carregador, tá indicando ali que está com 5% de bateria. Calma aí, rapidinho. Pronto, salvei. A gente consegue, com o profile, a gente consegue encontrar os gargalos da aplicação. Por exemplo, você tem uma aplicação que se conecta com o banco de dados. Quando a gente roda o profile, a gente consegue identificar que boa parte do delay para você conseguir carregar a página é a conexão com o banco de dados, porque você sai do servidor, vai para um servidor de bancos e depois retorna para a aplicação. Isso, em geral, costuma dar uns 80% do custo de execução da aplicação a parte de banco de dados. Aí você já identifica que você precisa colocar uma camada de cache ali para banco, para ele não ficar toda hora batendo no banco.
e com isso a gente consegue colocar a nossa aplicação muito mais rápida, né? Para configurar é super simples, profile enable igual a 1 e dizer qual é o arquivo de output que ele vai gerar. Instalação. Isso aqui é do WebGrind, ele precisa de algumas extensões, algumas coisas a mais para poder funcionar além do PHP, mas o passo a passo está aqui. Essa aqui é a tela do WebGrind, a gente consegue analisar os pontos de gargalo. Aqui é a galera que está dando maior gargalo, aqui está dando um gargalo um pouquinho menor e por aí vai. Se a gente olhar aqui, 30% do custo dessa aplicação aqui foi banco de dados, porque ele passou pela função MySQL Query. Então a gente já sabe que tem que resolver o problema de banco de dados. Com o WebGrind a gente consegue fazer também um mapa de por onde, qual foi o fluxo completo de passagem do código na nossa aplicação. Ele gera um gráficozinho, o WebGrind ele gera esse gráfico daqui. Você sabe exatamente por quais classes e métodos a aplicação passou. O KakashiGrind ele tem uma visualização um pouco diferente. Os gargalos são as boxes maiores. Aqui está um exemplo com a mesma coisa. O problema é banco de dados nessa aplicação daqui. Então a gente precisa colocar um cache de banco. Oi? Ah. Bom, o futuro. Hoje em dia, evitem de desenvolver aplicações em PHP 5. Tentem fazer isso em PHP 7. O Xdebug ele já não está mais dando suporte para PHP 5, apesar do Xdebug funcionar em versões super antigas do PHP, você consegue continuar baixando as DLLs antigas, os pontos SOs antigos, para conseguir executar, mas as funcionalidades mais novas do Xdebug você não vai ter mais, porque eles deixaram de desenvolver e manter o Xdebug. Aí, sobre o que a gente falou? O Xdebug, por que utilizar, instalação, primeiros passos, depois em tempo real, coverage e tal. Referências, tem vários links aqui, o manual oficial, php.net, sobre questões das variáveis lá para debugar, o link do WebGrind, KakashiGrind, onde é que pode baixar, PHP Unit para trabalhar com testes unitários e o site oficial do Deck Rhythms, que é o cara que criou o Xdebug. Bom, 5 minutos acho que é bem na risca, né? É isso daí. E agora é o momento das perguntas. Alguém tem alguma pergunta? Só para facilitar aqui na gravação, quem tiver pergunta eu passo o microfone para poder falar. Tem um segundo microfone aqui que pode ajudar. Vamos ver se está funcionando. Alguém tem perguntas? Perguntas? Tem uma ali? Vai esse daqui mesmo. Bom dia. Ah, consegui ligar. Eu queria saber se eu tiver uma estrutura, por exemplo, num ambiente de desenvolvimento no servidor, Apache, onde cada desenvolvedor tem um vhost e eu instalar o Xdebug. No caso, um desenvolvedor debugando pode afetar o outro quando parar para debugar ou não? É completamente separado, para cada cliente que está debugando? Não afeta em nada. Ele só vai travar a execução da aplicação para você. Para o teu IP ele vai ficar bloqueado. Você não vai conseguir abrir uma nova aba para continuar navegando na aplicação. Enquanto ele está com uma conexão com o teu IP locado ali, você não consegue fazer novas requisições. Mas ele não bloqueia o uso do servidor. Mas. Bom, o pessoal está meio tímido. Obrigado, pessoal. O tempo já está esgotado. Quem tiver mais perguntas pode me pegar aí fora para ver um live aqui, debugar e tal, fazer ao vivo. Fica mais tranquilo. O tempo fica mais fácil, né? Valeu, pessoal. Obrigado.